todo reforçado. Olha como é que tá o fogo. Caraca, meu, ele tá muito bom. Muito bom. Nossa, nem queria sair do jogo, mas eu só vou sair só pra publicar o vídeo. Tchau. Eu descobri qual é o quarto da fada. Eu descobri qual é o quarto dela, mano. Mano, descobri. Caraca, meu. Olha como é que é. Eu vou sobreviver 99 noites, porque a gente já salvou todas as crianças, todas, até o dia 17. O comerciante de pele, eu já fiz tudo isso. Evoluímos muito. E ó, quer ver? A gente já fez um monte de coisa aqui. Eu peguei um monte de madeira. Não, tipo assim, um monte. Foi lá em Simão. Oi, criancinha, tudo bem com você? E ó, tem até uma lanterna forte aqui.